Alô, alô, alô. Aqui. O Espírito Santo é bom. Vamos agora à apresentação das bandas. A primeira banda a se apresentar, o Colégio Estadual Navarro de Brito. Palmas para o Colégio Navarro de Brito. Então, parabéns à banda Navarro de Brito pelo excelente trabalho. Então, com vocês agora, Yuri e sua banda, Navarro de Brito. Também com a regência do maestro Wesley Ferreira, que está aqui conosco. Nosso parabéns. Parabéns ao Colégio Navarro de Brito. Chamamos aqui para receber o troféu. Wesley, chega aqui, Wesley. Zélia também, chega aqui, Zélia. E como meu amigo Yuri, chega aqui, Yuri também.
Então, palma para os nossos aqui, comandantes da banda. Com vocês, o imperador Felipe vai entregar o troféu ao Colégio Navarro de Brito. Dá a foto. Meu pai não atende. 3, 2. Não vou ligar lá pra casa, não vai atender. Não vai levantar. Sim, mas ele não atende. 3, 2.